E aí galerinha, salve salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Capitão Bang na área mais uma vez, atendendo o seu pedido de roça aqui no seu canal de exploração de mais pesado. Seguinte, turma, nós já estamos aqui no mapa Seiba para atender o pedido aqui do Goku Black. É o pedido completo, por sinal aí, não especificou direito qual é de onde que era para sair, onde que era para ir, só colocou aqui San Jorge e colocou que era no mapa EAA. Então, turma, para não ficar em branco esse pedido aí, eu fiz uma rota aqui no mapa Seibo, para ficar próximo aí à cidade que ele falou, que no caso é de São Carlos de Bariloche a Rio Terceiro, no mapa Seibo, que é o mapa argentino. Que, por sinal, mapa top, viu, turma? Mapinha bem feitinho, com as rodoviárias bem simuladas aí, estradas bem pavimentadas. Textura de asfalto bacana, muito top o mapa aí, velho. Gostei do mapa, gostei de gravar no mapa. Ele pede aí no G7 1600 LD, Mercedes-Benz. Ele deixou ali um link ali com o ônibus, né, o modelo do carro que ele quer, e colocou aqui normal branco, no caso seria o branco, né, ele todo branco sem pintura nenhuma de empresa. Então esse é o nosso pedido de hoje. O mod de o carro aí que vamos estar usando aí, então, é o 1600 LD lá do Apotec Games, versão Mercedes-Benz. Esse carro aqui no caso ele é um 1600 LD, né, G8, conta aí com 3 chassis, Scania, Mercedes e Volvo. O Volvo inclusive ele tá no chassis Euro 6, né, e os demais aí no chassis Euro 5. Se você tiver interesse em adquirir esse mod, então, não sei se o Apotec vai vender ele, vai continuar a venda. Vou deixar a descrição do vídeo o contato. Boa sorte para você se você quiser fazer a compra do mod. O mapa é um mapa gratuito, mapa save. Vou deixar o link aí para você estar acessando ao site deles. Você pode estar fazendo download. Precisa de todas as DLCs para estar usando o mapa. Mas se você tem o mapa RBR, aquele complemento de DLC do lado do mapa RBR, ele supre bem aí se você não tiver todas as DLCs. Isso aí galera, então esse é o nosso pedido de hoje. Goku Black ele não deixou nenhum pedido de salve, mas mesmo assim eu vou deixar aí um pedido de salve pro Goku Black, que deve ser argentino, que eu creio eu, e para toda a turma que está sempre acompanhando o canal do Capitão Bong. Um salve salve e um grande abraço para vocês, tudo de bom. Eu vou anunciar a nossa bajota, mas antes não se esqueça de usar o cinto de segurança nas suas viagens aí. É muito importante e obrigatório nas viagens aí. Muitas pessoas de teimosia, mas é muito importante usar o cinto de segurança. Até mesmo se você tiver de avião aí, tem aquela parte que você pode desafivelar o cinto, mas a gente nunca sabe, né? Então use o cinto de segurança. Ah, e não se esqueça, turma, você está ajudando o canal e não se esqueça de se inscrever, dar o seu joinha, compartilhar com seus familiares, com seus amigos, ativar o sininho de notificações para estar recebendo aí a notificação caso você tenha feito pedido de viagem ou você gosta de acompanhar. Ajuda muito aí. É isso aí galerinha, agradeço demais a ajuda e apoio de vocês aí. Vamos iniciar nossa bajota, mano. Capitão Bong deseja a todos uma boa viagem em segurança.
Atención pasajeros para los próximos embarques. Cruz del Sur, Verde Sur, Vía TAP, Vía Bariloche, Andesmar, El Rápido Argentino, Flexabus, Príncipe, El Buki y Velas Mar tengan sus boletos e identificación con foto para fines de inspección y embarque y no olviden verificar embarque hora y su respectiva plataforma. Buen viaje a todos y gracias.